sou bagual até o osso, então mete o péssimo. Fechado, dente cerrado, chegando sem dar aviso. Eu vou fazer uma frase por vez aqui. Tu não curte os harmônicos? Harmônico, tá ligado? Sinto disso? É, parada assim, né? Mais ou menos assim. É, na hora que a gente for testar os arranjos. Porrada, não, me nego, na terra. Tá.